vão ver o que isso aqui vai virar. Existem várias formas de montar uma fogueira. Existem várias fogueiras. Uma fogueira quadrada, fogueira cônica, uma fogueira caótica, uma fogueira fálica, entre outras. O importante é sempre que a chama seja o mais natural possível. O sopro é extremamente importante em uma fogueira, porque ele é o nosso maior emissor de energia no corpo. Em suma, é o nosso mais potente emissor de energia e de intenções. Então sempre quando se sopra uma fogueira, você vai soprando já a intenção junto com o pedido aos elementais do fogo, salamandra e ao fogo. Fazer uma fogueira quadrada. Eu reavivei a chama aqui e agora nesse momento nem é interessante ter fogo. Importante que o núcleo dela esteja pulsante, esteja vivo. Todas essas pedras que estão em volta da fogueira já foram utilizadas em trabalhos, na sauna sagrada ou em alguns outros eventos. Estou tentando definir aqui o tamanho que vai ser essa fogueira. Você vai procurando os formatos das madeiras. Tem que montar rápido essa fogueira porque vai subir rápido a chama. Eu quero que todo mundo escreva umas coisas aí nas tirinhas que já estão lá propostas. Como eu disse, isso daqui é uma fogueira quadrada. Deixa eu ver onde que a fogueira está mais mole. Então a gente vai sustentá-la para que ela não caia. 4 paus segurando. Gente, vamos terminando de escrever e vamos chegando mais aqui, viu? Aí você coloca uma madeira fazendo a antena. Pega mais madeira, muito mais? Mais madeira. Quero fazer uma fogueira alta. Daquela pequena chaminha que tinha, a gente já tem essa madeira aqui, que se não for rápido agora, a gente não consegue mais chegar perto dela. Vamos fazendo o círculo aqui em volta da fogueira. Tragam as mais leves. Madeiras mais leves, vamos lá, gente. Aqui, ó. Uma madeira pode mudar toda a configuração da fogueira. Vamos chegando, todo mundo aí, gente. Arrou! Arrou! Salve o fogo! Salve!